O sucesso da Vanguarda tem origem no treinamento, equipamento e, acima de tudo, na experiência. A sua missão em Phobos foi o que começou esta guerra. Não imagino ninguém com melhor preparo para liderar este ataque. O sistema de túneis abaixo da cidade antiga de Liberpoli é extensivo. Grande parte dele é inexplorada, mas por sorte, grande parte também desmoronou. Esta deve ser uma simples ação de varredura e eliminação. Boa sorte. Isso pode ser ruim.
sistema de trilhos era infinito. Ele conectava colônias, locais de escavação. Eu estou até detectando uma linha que vai até o topo no berço do Polo Norte. Energia temporal, pedaços de treva, circuitos Vex. O jardim sombrio. Não fazíamos ideia de que esta entrada existia. Guardião, há Vex entre os possuídos. Pode ser que eles saibam como reconstruir o coração. Um eco de Oryx. Isso explica de onde estão vindo os possuídos.
Quando destruímos o coração, o jardim foi trancado para a superfície de Marte. Tudo que os possuídos tiveram que fazer foi entrar pela porta da frente. Thank you.
torne-se solto no jardim sombrio. Só de imaginar eu tenho calafrios. Ele pode ter escapado. Você parece bem. Ei, cansou de ficar olhando para a estátua azul ali? É, vamos colocar um caçador lá. Vai ser difícil rastrear o Er. Mas não podemos deixar um campeão de Oryx caminhar em liberdade. Nós temos uma ideia de onde começar. Vai ser bom trabalhar com você, Guardião. Boa luta, Guardião.